Ai. Vamos ver se consigo jogar umas partidinhas hoje. Não mostrar novamente. Não mostrar. Não quero comprar. Ai, cansaço, sono do caralho, pleno sábado, velho. Não consigo encontrar partida. Tá foda de sair dessas 19 estrelas. Ai, Deus. Não.
Fechou, velho. Caralho, que sorte. Cara, é suporte, cara, vai e pega mago, mano, vai tomar no cu. Mm-hmm.